esse é o Gente que Faz Governo. Você sabe que aqui nós sempre trazemos iniciativas empreendedoras de prefeitos de todo o Brasil. Hoje nós vamos fazer um pouquinho diferente. Hoje nós vamos lá na origem. Hoje nós vamos até o SEBRAE conhecer o Programa Nacional Cidade Empreendedora. Nós vamos conversar com o coordenador desse programa, que é o Maurício Tedeschi. Você tem seu nome? Acertou. Pelo amor de Deus, não deixa errar aqui. Qualquer coisa me corrige, por favor. Mas é assim, nesse tom de informalidade que a gente vai conversar e explicar para quem está nos acompanhando o que é esse programa Cidade Empreendedora, que pode, de alguma forma, ter adesão de qualquer prefeito aí pelo país. Aliás, acho que é isso que o SEBRAE procura, não é? Exatamente. Obrigado por ter vindo. Obrigado eu pela oportunidade. Conta para a gente o que é esse projeto, o que é esse programa. O Cidade Empreendedora é uma evolução natural, né, de todo um trabalho, de toda uma história que o SEBRAE tem junto às prefeituras municipais, junto aos prefeitos, com parceiro das prefeituras e dos prefeitos, né? Então, para você ter uma ideia, a primeira edição do Prêmio SEBRAE Prefeito Empreendedor, que é um prêmio já super conhecido e consolidado, aconteceu em 2001, né? Então, a gente já está, no ano passado, já teve a 11ª edição desse prêmio, é um prêmio que já completou 20 anos, né? E depois desse prêmio em 2001, o SEBRAE trabalhou muito na elaboração de marcos legais, né? Apoiou na aprovação da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa em 2006, depois na criação da Rede Sim, na criação da figura do MEI, né? Então o SEBRAE vem trabalhando já há muito tempo no apoio à melhoria do ambiente de negócios e junto com as prefeituras municipais, o Poder Público Municipal. Sempre focado nas prefeituras. Também, mas o SEBRAE também atua com legisladores, né, com todo o poder público de maneira geral. Para sensibilizá-los para exatamente desenvolver esses projetos. Sempre focado na melhoria do ambiente de negócios para os pequenos negócios. Esse é sempre o foco do SEBRAE, né? Mas o que eu quero dizer, Sabino, é que o Cidade Empreendedora ele vem dessa sequência de atuação do SEBRAE nesse contexto, né? E acaba sendo uma evolução natural, que é o que a gente pegou. Os capítulos da Lei Geral, né, que a gente vinha implementando isso nos municípios ao longo de mais de 10 anos, desde 2007, e a gente embalou isso num produto, numa abordagem que é o Cidade Empreendedora. Então, a nacionalização da Cidade Empreendedora que aconteceu no final de 2020 e começa com as novas gestões municipais a partir de 2021, ele é uma abordagem estratégica para se levar políticas públicas de melhoria do ambiente de negócios para os pequenos negócios para o nível local, né? Agora, tem uma maneira também mais fácil de descrever tudo isso, né, com poucas palavras, quer dizer que é uma iniciativa para gerar emprego e renda no município. É isso que as pessoas percebem na ponta, né? Quer dizer, o empreendedorismo acaba gerando isso. E implantar esse tipo de programa em cidades grandes, em cidades médias, em cidades muito pequenas, a gente já esteve conversando aqui com o prefeito de cidade de 5 mil, 7 mil habitantes, é mais difícil? Como é que são os graus de dificuldade aí? Essa é uma pergunta muito interessante, sabendo por quê. O Cidade Empreendedora, ele é voltado para qualquer perfil de município e a gente adapta, né, a ideia é adaptar o Cidade Empreendedora de acordo justamente com o perfil, entendendo as diferenças entre os municípios, entendendo essa diversidade que a gente tem no Brasil em termos de porte de município, em termos de vocação, em termos de características, né, das mais diversas do país e conseguir ir moldando o Cidade Empreendedora para cada perfil. Então hoje a gente está em mais de 1.800 municípios, né, e a gente está em mais de 15 capitais, né, no país e também municípios de 3 mil, 5 mil habitantes, 10 mil habitantes. Então, a gente consegue, né, por meio do Cidade Empreendedora, a gente consegue entender o município e adaptar o Cidade Empreendedora, essa abordagem para cada realidade diferente. Isso é uma premissa do nosso programa, né? Eu fiquei curioso agora, esse ajuste fino que se faz do programa em cada cidade, ele é feito de que forma? É um diagnóstico prévio de qual que é ali o DNA da economia local, como é que é feito isso? É feito por meio, primeiro, de estudos, né, de pesquisas, de um trabalho de prospecção de indicadores, né, então que a gente começa a entender o município por meio de números, de dados, mas também, e talvez até mais importante, por meio do relacionamento que o SEBRAE tem, por toda a capilaridade que o SEBRAE tem,
esse relacionamento que a gente tem em nível local nos ajuda também a entender as dinâmicas que ocorrem em cada município. Então, é uma junção das duas coisas, né? Dos dados, dos indicadores, né? Que são às vezes frios, mas também desse relacionamento que nos faz ter uma noção melhor do que é aquele município, de quais são as dinâmicas que acontecem ali, quais são os atores, quais são as vocações, os desafios, as oportunidades. Então, como eu falei, é uma premissa do Cidade Empreendedora conhecer, antes de tudo, o município, conhecer a realidade do município para oferecer a ele exatamente o que ele precisa, né? Fazendo uma analogia aqui, é como se a gente desse a dose certa do remédio, né? A gente não trabalha com uma lógica, por exemplo, ofertista, né? Não é quanto mais melhor, é a dose certa, ver o que realmente aquele município precisa, o que ele consegue absorver em termos de solução, em termos de conhecimento, dentro de um período de tempo que pode variar também de acordo com a característica e com a capacidade do município. Então, tem município que consegue trazer e trabalhar com várias temáticas e várias consultorias ao mesmo tempo. Tem município que pode trabalhar com essa mesma quantidade de consultoria, só que num tempo um pouco maior, né? Então, tudo isso a gente vai lapidando, né? Pelo conhecimento, pela negociação, né, com o prefeito, com o secretário municipal, enfim, então tudo isso é feito com muito cuidado para a gente poder realmente trabalhar de maneira bem assertiva com cada município. Sim, porque cada município, além das peculiaridades econômicas, geográficas, tem as peculiaridades políticas, vocês têm que compreender também e lidar com isso também, natural. Quando você fala desse diagnóstico, a gente pode entender também que boas iniciativas e de repente funcionaram num determinado município e que outro município tem uma realidade semelhante, elas possam ser trazidas de um lado para o outro, quer dizer, isso já aconteceu de iniciativas de um lado funcionarem em outro também? Sem dúvida, esse é o trabalho que a gente faz em nível nacional, né? Que é justamente de identificar, prospectar boas práticas, boas soluções, para justamente conseguir fazer essa correlação, levar uma solução que alguém elaborou, que um SEBRAE num determinado local elaborou e a gente nacionaliza isso, leva para outras regiões também. Então essa é uma prática bem constante na nossa atuação. Eu sei que o programa ele é desenvolvido por meio de eixos estratégicos, não é isso? Fala um pouquinho para a gente sobre isso, por favor. Que eixos principais são esses? Como é que eles são desenvolvidos? O Cidade Empreendedora se organiza em 10 eixos. A ideia inicial é utilizar os capítulos da Lei Geral, né, que da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, até a Lei Complementar 123 de 2006, e utilizar esses capítulos como base, né, dessa organização do Cidade Empreendedora. Então, né, ali na Lei Geral você tem capítulos relacionados à inovação, a compras públicas, a desburocratização e por aí vai. Então, esse foi a primeira inspiração dessa divisão. Depois a gente acoplou a esses eixos, né, outros temas que também têm relação muito, muito íntima com o desenvolvimento econômico. Então, vou citar para vocês os 10 eixos, né? O primeiro é o que trata da gestão municipal, né? Na gestão municipal, a gente traz ferramentas e metodologias para trabalhar o diagnóstico e o planejamento do município, né? Com a elaboração de planos de desenvolvimento. A ideia por trás do eixo número 1, o propósito do eixo, é trabalhar e inserir a temática do desenvolvimento econômico na agenda do prefeito e da prefeitura, tá? Depois a gente vai para o eixo número 2, que é o eixo chamado lideranças locais, né? Com esse eixo a gente procura sensibilizar, mobilizar e capacitar todas as lideranças locais daquele território, com uma atenção especial para o agente de desenvolvimento do município, que é uma figura também criada pela Lei Geral e que tem uma função muito nobre, né, de fazer a implantação e a articulação dentro do município e a implantação dos capítulos da Lei Geral, né? Depois a gente vai para o eixo número 3, que é o de desburocratização, né? Como o próprio nome já diz, é um eixo que busca simplificar, facilitar a vida do empreendedor, né, por meio, né, de eliminar algumas amarras, né, na abertura de empresas, na emissão Esse de alvarás, licenças. Esse é um mal histórico no Brasil, exatamente, em geral, né?
É um problema sério, mas que tem sido, tem avançado bastante a desburocratização no país. Eu me lembro, né, de um ministério da desburocratização do então ministro Hélio Beltrão, lembra dessa história? São várias iniciativas ao longo dos anos, mas essas iniciativas elas só acabam tendo efeito prático quando elas chegam no nível local, no município, que é onde estão as empresas, onde estão as pessoas, né? Então, muitas vezes são elaboradas leis e aprovadas leis em nível federal e estadual, mas isso só muda a vida das pessoas realmente quando chega no município, quando chega, né, no nível local. E é isso que o Cidade Empreendedora traz. Então foram três até agora. Que mais? Consegue lembrar tudo de cabeça? Consigo. O quarto eixo é chamado Sala do Empreendedor, que é uma estrutura física da prefeitura, mas com que o SEBRAE parceriza, para justamente, né, qualificar esse espaço, para que ele possa ser um espaço de atendimento, né, onde o empresário consiga ali resolver todos os seus problemas, não só burocráticos, mas também receber orientação técnica, enfim. Então a gente trabalha muito com essa pegada de melhorar a sala do empreendedor, de ter esse espaço cada vez mais qualificado. É a materialização ali da consultoria feita pelo SEBRAE. Exatamente. E depois a gente vai para o eixo número 5, que é o eixo de compras governamentais, né? Esse eixo é super estratégico também, porque é com base na legislação, né, que permite aí tratamento favorecido, diferenciado para os pequenos negócios, a gente estimula a prefeitura para que compre dos pequenos empresários, valorize os pequenos negócios locais, fazendo com que o dinheiro circule mais na comunidade, mantenha a economia ali aquecida, né? Inclusive, comprar também dos produtores rurais, né, do município, para inserir os produtos deles nas merendas escolares, enfim. Então tem toda uma amarração aí que é bem interessante. A gente tem que ver um pouquinho o viés da economia local para saber como isso vai se dar na prática, né? Qual é essa vocação local para ver quais são as empresas que podem fornecer para os prefeitos. Claro, além de sensibilizar o prefeito e ajudar a prefeitura a viabilizar essas compras, a gente também tem que apoiar o pequeno produtor ou pequeno negócio do município a estar apto, né, a vender para a prefeitura, porque tem uma série fiscal, de exigências. Tá regularizar. Então, esse também é o trabalho que a gente faz para garantir. Você já falou cinco, certo? Cinco eixos, né? Então, guarda aí que a gente volta daqui a pouco aqui no Gente Que Faz Governo para falar de mais cinco eixos e de casos, experiências concretas que vocês viram que acabaram por levar a mudança da vida das pessoas naquela cidade. Daqui a pouquinho, aqui no Gente Que Faz Governo, falando hoje do Programa Nacional Cidade Empreendedora com Maurício Tedeschi, CT. Daqui a pouco, Gente Que Faz Governo. Gente Que Faz Governo está de volta, sempre trazendo iniciativas empreendedoras de prefeituras pelo Brasil inteiro. Hoje, nós somos do outro lado, nós somos do SEBRAE, entender este programa Cidade Empreendedora, com o coordenador do projeto, que é o Maurício Tedeschi. O Maurício estava nos falando dos 10 eixos estratégicos deste programa. Ele já disse 5, eu falei, deixa os outros 5 para o próximo bloco. É isso, Maurício? Quais são os outros 5, por favor? Então, vamos lá. O sexto eixo é o eixo de empreendedorismo na escola, com o qual a gente busca inserir a disciplina de empreendedorismo nas escolas públicas municipais, junto aos jovens e às crianças, né? Isso também é super importante para já construir e gerar gerações futuras de empreendedores também. O que é ensinar empreendedorismo? É ensinar uma gestão básica ali de uma empresa pequena? O que é isso? O SEBRAE tem uma série de metodologias, né, já construídas e consolidadas há bastante tempo, que trazem não só o conteúdo do empreendedorismo, mas também atividades práticas, né, para realizar ali com os alunos e despertar, né, a vontade de empreender, mas também já dar algumas ferramentas para que eles consigam, de fato, entender os desafios e os benefícios de se empreender. Isso é muito interessante, gente, porque a gente às vezes fica pensando em empregos gerados, em empresas que vêm para o Brasil abrir novas vagas de emprego, mas a alternativa do empreendedorismo, ou seja, de se ter o próprio negócio, por menor que ele seja, é uma alternativa real num país em desenvolvimento e crescimento como o Brasil.
Né? Por isso, essa opção para os estudantes é muito importante, que pode dar uma carreira, um futuro para eles. E o sétimo eixo? O sétimo eixo é o eixo inclusão produtiva, né? Com esse eixo também super estratégico no nosso país. É o eixo onde a gente busca trabalhar com as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade social e econômica, para trazer para elas perspectiva, né? Dotar elas de ferramentas também, de capacitação, para terem perspectiva que vai além da assistência social, né? É assistência social com a perspectiva de reintegração no mercado de trabalho, né? Na economia formal do município. Não é assistencialismo no jeito ruim de se falar isso, na concepção errada, mas é aquela história de dar a vara para pescar e não o peixe. É exatamente, isso? É você trabalhar, evitar aquela assistência que se repete, né, ad eterno. Né? Você dá assistência, que também é super importante, mas pensar na saída da assistência, né? Pensar em dotar a pessoa de ferramentas para conseguir sair daquele processo, daquela situação de vulnerabilidade. Tão importante quando a gente vê hoje tanta gente pelas ruas, tirar essas pessoas da situação e dar oportunidade, realmente merece ser um eixo estratégico. O oitavo é marketing territorial e setores econômicos. Né? Com esse eixo, a gente trabalha as vocações do território, do município. Então, hoje a gente tem municípios que têm uma vocação turística, municípios que têm o artesanato como uma forte identidade, tem algum setor industrial que se destaca, a própria valorização e apoio ao comércio local também, às vezes, é muito estratégico, né? Então, a gente trabalha com indicação geográfica e com algumas outras metodologias, né, para justamente apoiar e potencializar essas características locais, essas vocações, para atrair novos fluxos econômicos para o território. E o nono? O nono eixo é o de cooperativismo e crédito. Né? Nesse eixo, a gente trabalha com duas vertentes. Né? A primeira é com a atuação consorciada de municípios. Muitas vezes, municípios muito pequenos precisam se unir para viabilizar determinados serviços, né? e alguns avanços também no nível econômico e social. E a outra vertente desse eixo é o crédito, é facilitar o acesso ao crédito para os pequenos negócios, justamente por meio da articulação com bancos e com cooperativas locais. Temos mais um? O último eixo, não menos importante, naturalmente, mas para fechar com chave de ouro, a gente fala de inovação e sustentabilidade. Né? Então, aqui a gente traz também instrumentos e ferramentas, metodologias e consultorias para trazer a inovação aberta para dentro das prefeituras, para digitalizar e modernizar serviços públicos, também para mapear e organizar o ecossistema local de inovação das prefeituras e dos territórios. Né? E do lado da sustentabilidade, a gente traz também soluções para que o município se adeque às legislações ambientais vigentes. Então, a gente tem soluções voltadas para gestão de resíduos sólidos, para saneamento básico e por aí vai. Maravilha. E como é que esses eixos estratégicos conversam com aquela proposta de desenvolvimento sustentável? Você falava de desenvolvimento sustentável agora, das Nações Unidas. Os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, né? No final do ano passado, a gente elaborou um estudo justamente de correlação entre os 10 eixos da Cidade Empreendedora e os 17 ODS da ONU. E a gente verificou que o Cidade Empreendedora contribui diretamente, né, para 12 dos 17 eixos e para 43 das 169 metas vinculadas a esses ODSs. Tá? Então, isso significa que quando a gente aplica aí um fator multiplicador pelos 1.800 municípios que a gente tem no Cidade Empreendedora hoje, a gente chega e a gente sabe em qual eixo cada município está trabalhando. A gente chegou ao número de quase 35 mil ações diferentes contribuindo para os ODS. Isso é super relevante, primeiro porque a gente se insere na Agenda 2030 da ONU, né, no Pacto Global, que é um pacto de transformação do mundo, né, e também porque mostra essa aderência do Cidade Empreendedora com as tendências realmente de transformação do país e do mundo. Então, hoje, eu tenho uma convicção de que o SEBRAE, por meio do Cidade Empreendedora, é provavelmente a instituição que mais contribui com os ODS no país. Interessante. Eu recebi um número aqui que em 2020 esse programa estava apenas em 4% dos municípios brasileiros.
mas que esse número cresceu exponencialmente nos últimos anos. Como é que foi esse crescimento? Que números que você poderia nos atualizar, por favor? É isso. Em 2020, final de 2020, a gente estava em 245 municípios no país todo. Era um momento onde o Cidade Empreendedora ainda não estava nacionalizado. A gente tinha algumas iniciativas estaduais, né? É um programa que começou em Santa Catarina e no Paraná, né? E depois tinha algumas iniciativas também que foram se espalhando para outros estados. Mas quando a gente resolveu nacionalizar, criar parâmetros e critérios realmente que permitissem essa escala, a gente rapidamente alcançou, já em 2021, 610 municípios e fechamos o ano passado com 1.794. Hoje a gente já passou dos 1.800, 1.801 para ser mais exato. Então, assim, são números super expressivos. E mais do que isso, viu, Sabino, esses 1.800 municípios, eles representam 55% das micro e pequenas empresas do país, né? Então, neles estão 55% das micro e pequenas empresas e representam também 55% do PIB. Então, isso mostra o potencial de impacto na economia brasileira que esse programa tem. Mais uma vez, né? Aquela história, né? Às vezes as prefeituras ficam buscando implantação de grandes indústrias, grandes redes varejistas na cidade, logística. Pode até ser a vocação da cidade, mas não podem se esquecer dessas pequenas empresas que fazem a economia girar, às vezes até muito mais do que um player só, do que uma grande empresa. É óbvio que esse programa Cidades Empreendedoras, ele conversa com outras propostas do SEBRAE, com outras iniciativas do SEBRAE. Como é que essas coisas se cruzam no dia a dia de relacionamento com essas cidades? Essa integração com outras iniciativas do SEBRAE está no próprio DNA do Cidade Empreendedora. Porque o Cidade Empreendedora, ele é como se fosse um hub de relacionamento do SEBRAE com a Prefeitura, né? Então, ele organiza a oferta do SEBRAE para a Prefeitura. Então, o que a gente faz no Cidade Empreendedora é justamente conversar e se integrar, identificar todas as opções e metodologias e produtos que o SEBRAE tem como um todo, levar isso, organizar isso e levar para a Prefeitura, né, customizar para a Prefeitura toda essa oferta, essa enormidade de oferta que o SEBRAE tem, de muita coisa que o SEBRAE faz, para que a gente possa levar para a Prefeitura algo organizado, algo palpável e levar uma oferta mais assertiva também para, como eu falei no começo, para as realidades diferentes de cada município. Você já disse que o programa está funcionando há quanto tempo? Começo do programa, pouco mais de dois anos. Pouco mais de dois anos. Em nível nacional. Né? Já dá para sentir resultados econômicos, sociais, nos municípios desse programa? Dá sim. A gente teve um estudo recente realizado no Rio Grande do Sul, né, que fez uma avaliação, uma comparação com municípios que passaram pela Cidade Empreendedora ou que estavam na Cidade Empreendedora com municípios que não estiveram na Cidade Empreendedora. E a gente percebeu resultados bem expressivos em termos de aumento no número de empresas, né, aumento no número de empregos, arrecadação de tributos das prefeituras, né, aumento médio da renda do trabalhador e redução do tempo de abertura de empresas. Então, isso tudo foi verificado por estudo científico, né, por metodologia científica. Então, isso mostra assim, algo que a gente já tinha percebido assim, né, de maneira prática e conversando com os gestores públicos, conversando com as pessoas, mas esse estudo deu essa credibilidade científica mesmo para isso que a gente já verificava na prática. Né? E a outra coisa interessante é que ele acaba gerando a possibilidade de descoberta de novos gestores públicos talentosos, né? Uma nova geração de talentos no setor público, que é sempre, às vezes, tão condenado, tão criticado, mas tem gente muito bem intencionada, com boas ideias, inovadores, empreendedores nesse setor. E esse projeto, esse programa também permite isso, né, Maurício? Exatamente. Então, a gente monitora todos os projetos por meio de indicadores. De forma objetiva. De efetividade, desempenho, de forma concreta e objetiva. Né? E a gente conecta o Cidade Empreendedora com o prêmio SEBRAE Prefeito Empreendedor. Então, cada vez mais há essa simbiose entre o prêmio e o Cidade Empreendedora. Então, assim, as próprias categorias do prêmio SEBRAE Prefeito Empreendedor são os 10 eixos do Cidade Empreendedora, né? E a ideia é que já na próxima edição do prêmio a gente possa premiar novamente as melhores experiências, as melhores práticas
e os gestores que realmente se destacam merecidamente, né, nesse processo de desenvolvimento, de apoio aos pequenos negócios nos seus municípios. Os prefeitos se inscrevem ou eles são escolhidos porque o SEBRAE conhece todas essas iniciativas? Não, eles se inscrevem, escrevem projetos, na verdade, né? Eles escrevem, mostram os projetos, mostram as evidências, os resultados dos projetos. Então a gente vai avaliando por meio de um júri, por meio de uma metodologia bastante objetiva, né, para que a gente realmente consiga sempre identificar e reconhecer os melhores gestores ou os gestores que tiveram as melhores práticas. Maurício Tedeschi, coordenador do Programa Nacional Cidade Empreendedora, obrigado pela sua participação hoje, esclarecendo. A gente fala tanto aqui de cidade empreendedora, fala tanto de prefeito empreendedor, mostra tantas iniciativas. Hoje a gente trouxe o SEBRAE aqui para o programa para a gente contar como é que isso acontece do lado do SEBRAE para com as prefeituras. Obrigado, ficou claríssimo. Bom dia, boa semana para você. Para você também, obrigado. Gente que faz governo, volta a semana que vem com outras iniciativas de prefeitos Brasil afora. Te espero lá.